Fala pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Vamos bater um papinho legal hoje? Falar de um assunto sério, né? Que é a escolha do seu caiaque para você poder curtir, para você poder pescar. Eu tô nesse lugar lindo aqui, ó. E o que que eu posso dar a dica para vocês? Eu pesco de caiaque há 12 anos praticamente, 11, 12 anos. E eu já vi muita gente comprar caiaque errado porque achou o caiaque bonito, porque o amigo indicou e tal. Tudo bem, algumas pessoas dão certo, mas o ideal, o mundo ideal é você testar o caiaque antes de comprar. Se você está em dúvida entre um ou outro modelo, testa. Entre em contato com alguma loja que te proporcione o test drive daquele modelo que você quer e aí você tira as suas próprias conclusões. Você não precisa ouvir a opinião dos outros, tal. Vai lá e testa. Aí você vê se a estabilidade dele é boa para você. Se o conforto dele é legal para você, se ele tem os acessórios que você gosta, tá? Eu sei que é difícil para o lojista, mas eu vou dar uma dica para o lojista. Lojista, ofereça o test drive para o seu cliente, isso é importante. Você fideliza o cliente com você, tá? Fideliza. E nada de fazer aqueles test drive de 10, 15 pessoas, não. É um de cada vez, no máximo duas pessoas, tá? Porque aí você vai fazer aquele test drive personalizado, individual, com bom atendimento, vai poder esclarecer se você souber andar de caiaque, né? Porque tem muito lojista que não sabe, né? Não é uma crítica, é uma constatação. Muito lojista não anda de caiaque, tá? Então, beleza. Outra dica, leva em um lugar calmo. Ó, aqui é muito calmo, né? Não leva em lugar mexido, com o mar batendo, não. O mais calmo possível, o mais seguro possível. Tem um cara que vai falar: "Ah, Olavo, mas aí você não testa o caiaque". Cara, aqui você já consegue ter uma boa opinião do caiaque, porque esse é o ideal para você pescar de caiaque, é um lugar calmo, né? E você não vai colocar sua vida em risco, tá? Então tem que ser um lugar calmo. Independente se você quer testar em lugar mais mexido, o lojista, leve em lugar calmo, tá? Não leve em lugar batido, beleza? Aí depois, se a pessoa gostar, comprar o caiaque e quiser em um lugar mais mexido, aí ela tá por conta em risco, né? A gente preza pela segurança do cliente. E é isso. Isso é muito importante, cara. Muito importante fazer o test drive pra você comprar certo, cara. Tá bom? Então, daqui a pouco a gente vai ter a opinião do Paulo aí sobre o que ele achou do caiaque. Na próxima tomada já vai ter a opinião dele aí, beleza? Uma dica rápida, mas dica de ouro. Dica de ouro. Bom, pessoal, o Paulo tá vindo aqui, né? Normalmente o test drive consiste em o cara dar uma volta de uns 15, 20 minutos no caiaque, ficar em pé, remar, pedalar, para ele sentir o pedal, sentir a remada, sentir o leme. No caso do Paulo, ele já é meu amigo, já conheço ele há um tempo, e ele pediu para fazer um test drive completo, para ele poder pescar um pouco com o caiaque. Meia hora, uma hora de pescaria, tá lá ele pescando, ó. Vamos ver se ele pegou algum peixe, ele tá dedão. E olha que legal, tem mais outras três, quatro pessoas pescando de caiaque no mesmo lugar, ó. Legal, hein? Aí. Pegou peixe, pô? Bateu um aqui, bateu um lá naquelas pedras, naquele cantinho, mas não pegou. Sério, chegou até ação, legal, hein, cara? Bem pequenininho, bem pequenininho. Ah, mas tá legal, pô. Tirar uma foto sua aí, faz cara de mal, cara de mal. Ele não faz cara de mal, é só rir. Você pode ter cara de mal. Ó, falar pra você, levanta o pedal, né? Tira a tampa do meio, levanta o pedal. Pode pôr a vara no porta-vara traseiro. Quanto tempo você não andava de caiaque, pô? 30 anos? Acho que uns de caiaque de pedal nunca andei, mas de caiaque deve fazer uns 10 anos. Ah, não faz tanto tempo assim, não. Só puxar? É, vai ter. Só ajeitar eles. Como hoje tá meio nublado. Ah, até que acertou de primeira, legal. Pode girar a hélice e apoiar ela. Não precisa nem pôr a tampa de novo, não. Apoia para trás ou põe? É, só gira a hélice e apoia ela de volta. Quer ver? Deixa eu ver se eu consigo fazer isso. Apoia aqui, você viu? Isso, assim. Quando solta a hélice? Exatamente. Que aí daqui a pouco você vai pedalar de novo, né? Deixa eu tirar mais uma foto aqui que tá, o ângulo tá legal aqui. Vou ficar bonita a foto, hein? Tomara que não tenha caído nenhuma gotícula de água na lente, né? Eu sou mestre nisso. Bom, tá sendo gravado agora, então seu rosto vai ficar exposto na internet. Se você tiver alguma dívida com alguém, cara, já vai vir te cobrar. Nossa, vou te falar que eu demorei pra pegar o jeito. Certo.
Do leme? Você sofreu mais com o leme? Não. O leme. O leme do tipo, você tem que ficar pedalando sempre se ajustando. Isso, né? A mão esquerda, que eu te falei, quase não sai do leme, né? É. Tem um delay, né? Tem um delayzinho, né? E também tem um delay. Tem um delay. E também pra achar o jeito certo de arremessar. Pô, tô acostumado a pescar só. É bem diferente. Em pé e na beira da praia. Se ficar sentado, precisa ter todo um. É. E você ficou em pé? Conseguiu ficar em pé? Eu pesquei em pé um pouquinho, mas fiquei com. Ficou com medo? Fiquei com medo. Mas conseguiu, né? Mas conseguiu ficar em pé. Consegui pescar. Fiquei com medo porque além de tudo eu tô com o celular no bolso. Ah, né? É. O prejuízo ia ficar um pouco caro, né? É. A vara eu ia achar com certeza, porque não tá fundo, mas tá raso. O celular não ia ter salvação, raramente. Aí... É prova d'água. É. Mas a água escura. É resistente à água, é. Mas. Mas não água salobra, né? Mas... E água escura raramente acha, é verdade. Mas foi. Ah, foi tranquilo. Aqui, na hora que eu cheguei aqui, foi mais fácil de. Porque aqui é mais abertão. Eu acho, né? Que é porque é mais aberto mesmo. É. E aí eu fico. E é mais fácil de arremessar. Ah, quando eu sim. Quando eu fiquei aqui na. Na curvinha ali. É, puta, você fica tentando arremessar encostado na, é, no barranco, tá... você acerta, puta, você a vegetação. Várias vezes na árvore. Então, aqui, você tá acostumado à pesca de praia, não precisa de precisão, então você remete na força. Você dá uma paulada e vai... É, pra quem não sabe, ele costuma pescar na praia aqui, sem precisão de arremesso. E aí com o molinete, você tá com o molinete, ainda é mais difícil mais ainda difícil, ter precisão, né? É, só que a carretilha que eu tenho, se eu montar o conjunto com a carretilha, vai ficar muito pesada a pesca, porque é vara 20 libras. Ah, não, fica pesado. Aí o ideal é pegar pra, uma... Não dava pra brincar, então eu vim com o molinete. E depois eu vou te mandar o link do... Tudo sobre Ultralight, pra você, ficar doido. É, quando tá assim, a melhor coisa é Ultralight mesmo. E o rendimento do pedal, o que, que você achou? Achei bem tranquilo. Na hora que eu peguei o ritmo, é bem de boa. Foi de boa, né? Pedala pra trás, pedala pra frente. É, pra trás, pedala... Eu achei que pra trás ia pedalar na mesma velocidade pra frente. Ele não, é um pouquinho mais lerdo. É, lerdo. Porque a hidrodinâmica do casco é só voltada pra frente mesmo. Mas sem problema. É, mas, sei lá, como eu tô pensando em utilizar bastante ele no... Eu queria, né, utilizar ele para pesca no mar. Sim. Acho que eu preciso pegar um pouco mais de jeito com ele aqui na lagoa. É, mas é normal. Igual quando começa a pescar, o cara sofre um pouco no arremesso, sofre um pouco como trabalhar isso, mas logo pega a manha. Porque o pescar é muito mais difícil que andar de caiaque. Vai por mim. Porque... Ó, eu só usei isca de meia água. Não usei stick porque eu fiquei com o receio de conseguir trabalhar o stick, por exemplo. Ah, sim. Não, mas é de boa. É de boa. Bom, gente, eu tô aqui com o Paulo. Espero que não tenha caído nenhuma gota na lente, né? De 0 a 10, você dá 5, 6? Não, na primeira eu dou um 7, pô. Ah, já então já deu legal. Pra dar umas batidinhas. Já. Então dá um 7. Ah, então legal. Não, é bem tranquilo. Bem tranquilo, é estável. O que você achou da estabilidade? Seguro? É, a única hora que eu fiquei um pouco mais com medo foi na hora que eu virei o leme todo pra um canto e dei uma pedalada mais forte, que daí ele vai. Ele vai porque o pedal dá uma empuxada, pô, né? Aí ele deu vai aquela ao contrário. Que eu falei, opa. Mas de resto... Ele deu aquela balançada, né? De resto, tranquilo. Não precisei nem contrabalancear, ele voltou sozinho. Ah, legal. É que o pedal deu aquele empuxo repentino, né? E aí, depois eu fui fazendo o teste, né? Foi sentindo, foi aí sentindo. Aí eu fui dando umas pedaladas pesadas pra ele dar até uma... Ele dá uma empinada, né? É, uma empinadinha. É. Ah, show de bola, cara. Obrigado pela oportunidade de gravar. Pra quem não sabe, eu perguntei pro Paulo antes, né? Se ele autorizava gravar o rosto dele, por causa das dívidas na internet. Sem problema. Então, beleza. Daqui a pouco eu faço o vídeo de encerração, né? Encerramento do vídeo. Aí, você não escapa. Aí, Claudiones. Aprende, meu amiguinho. Ó. Nossa, encharutou. Encharutou. Aí, ó. Cara de mal. Ixi, cara. Esse aqui machucou, hein? Puxa vida. Pega o alicate ali. A satisfeita que você tem aí. Ah, tem que tirar uma foto com isso aqui. Cara, machucou, mas não foi grave, não. Se eu conseguir tirar ele com carinho, ele vai doer. Ó. Não tava tão fisgado, não. Podia ter escapado mesmo. Consegue tirar a foto também? Vai. Aí, Claudiones. Roubaleira é roubaleira, meu amigo. 2022. Da hora, cara.
Boa. Depois eu te ensino a pegar roubado, Cláudio.